Em Passos, um homem foi preso por dirigir embriagado após causar um acidente, segundo a Polícia Militar. Esse homem, de 40 anos, perdeu o controle do veículo, bateu em dois carros estacionados na rua Rio Branco e capotou em seguida. Bem, testemunhas contaram que o carro estava em alta velocidade e o motorista aparentava estar embriagado. Ele tentou fugir, mas foi contido por pessoas que estavam no local e que acionaram a polícia. Para a polícia, o homem contou que havia ingerido bebidas alcoólicas, mas se recusou a fazer o teste do bafômetro. Ao conversar com o suspeito, a polícia verificou que ele apresentava sinais de embriaguez, como olhos vermelhos e hálito etílico. O homem também é inabilitado. Bem, esse motorista foi preso em flagrante e encaminhado para a UPA com ferimentos leves. Depois, ele foi levado para a delegacia. A Polícia Civil informou que o homem foi ouvido e teve a prisão em flagrante retificada por conduzir veículo automotor com capacidade psicomotora alterada em razão da influência de álcool ou de outra substância psicoativa que determine dependência.